O Brasil movimenta 35 bilhões e meio de doses de medicamentos por ano, segundo a Associação da Indústria Farmacêutica de Pesquisa. Mas quando o produto vence, ele se torna um problema, caso o descarte não seja feito da maneira correta. No rótulo, a data de validade é fevereiro de 2017. E aí, o que você faz com o remédio vencido? Jogo fora. Eu jogo no vaso sanitário e dou a descarga. Nossa equipe percorreu 3 farmácias na região da Avenida Paulista para tentar descartar remédios vencidos. Com um celular, flagramos 2 que não recebem os medicamentos. Medicamento vencido? Vocês recebem? Tiraram daqui nossa máquina, nós estamos aguardando o retorno. Ah, tem previsão? O mais, não. Para descartar remédio vencido, vocês recebem? Não. Somente em uma conseguimos entregar. Remédio vencido? Só entregar? Isso, aí eu recolho e descarto. Perfeito. O Brasil não possui uma lei específica que regulamenta o descarte doméstico de medicamentos. Desde 2010, uma lei federal determina que o resíduo sólido, como o lixo urbano, possa ser encaminhado ao setor empresarial para ser reutilizado no ciclo da produção. No entanto, a lei não enquadra os remédios. Daí, muitas pessoas ficam sem saber o que fazer. Eu acho que deveria ter mais posto, assim, né, de coleta, mais fácil pra gente, né, porque eu realmente desconheço. Justamente a falta de informação contribui para essas medidas erradas de se desfazer do remédio. E esse descarte irregular causa contaminação do solo e da água, que podem gerar consequências graves no futuro. Por favor, não descartar em pia e nem vaso sanitário. Alguns artigos, algumas pesquisas já evidenciam alteração hormonal, por exemplo, em peixes, resíduos de alguns fármacos, por exemplo, diclofenaco, fluoxetina, sertralina, no meio ambiente. Através do Programa Nacional Descarte Consciente, empresas parceiras mantêm pontos de coleta em diferentes estados. Aqui na cidade de São Paulo, existem pouco mais de 30 unidades com máquinas específicas como esta, com divisões para pomadas e comprimidos, líquidos e sprays e também caixas e bulas. Para encontrar pontos de coleta de remédios vencidos, a pessoa pode acessar o site www.bhsbrasil.com.br/descarteconsciente/. A estimativa é que a população brasileira gere por ano até 13,8 mil toneladas de resíduos de medicamentos. Uma das causas para tanto desperdício pode ser o velho hábito do brasileiro se automedicar. Se compra absurdamente acima do que é necessário para o uso. Então você gera já muito resíduo.